Olha só, galera. Eu tinha mostrado um vídeo que eu não consegui subir uma ladeira com essa carga. E agora peguei de novo, só que agora meu caminhão tá bruto. Eu lembro que essa ladeira aqui eu subi de boa. Foi esse mesmo caminhão, só que ele tava bem simples. Eu não sabia como melhorar motor. Várias coisas que eu fiz, caixa de marcha. Olha a quantidade de pneu aí também, ó. Por falar nisso, galera, eu vou até baixar esse outro pneu lá. Deixa eu chegar aqui numa reta. E mais na frente vai ser o local que eu não consegui subir. Vamos ver. Ah, errei. Não é aqui. Aqui, ó. Olha ele descendo lá, ó. Pegou no chão. Agora vamos lá. É uma carga muito pesada. Eu esqueci de ver quantas toneladas que era. Mas é muito pesado. Esse caminhão aqui eu boto fácil 130, 140 com a carga mais leve. Uma carga normal, né? E nesse aqui, ó, mal cheguei a 50. Tava chovendo, então o limpador de para-brisa estava ligado. Eu lembrei de desligar agora. Olha a quantidade de pneu para suportar o peso. É, amanheceu o dia agora há pouco, né? Olha que legal as sombras desse jogo, né? Iluminação, reflexo do sol na pista. Vou maneirar um pouco aqui a velocidade se eu perder. Ó! Opa! Caramba! É, a carga é muito pesada, é fácil perder o controle. Peso demais. Eu vou chegar a 70 por hora e vou manter. Eu vou apertar o botão aqui que é da velocidade cruzeiro. Isso. Eu acho que a viagem é um pouco longa, galera. Qualquer coisa, vocês dão uma adiantada no vídeo aí. Eu vou fazer o vídeo sem cortar pra ver toda a viagem, né? Ver o que que acontece. Quando eu comecei a gravar, eu tinha acabado de pegar a carga e tava saindo da cidade. É, para quem joga esse jogo deve ter percebido que você lava o caminhão, assim que você sai, não é 2 minutos, seu caminhão já tá sujo. É uma coisa que eu acho que precisa ser corrigido. E quando seu caminhão tá bem sujo, empoeirado, era pra quando começasse a chover, seu caminhão dar uma limpada, né? Mas a chuva faz sujar ainda mais. Eu vou correr mais um pouquinho, deixar nos 80. Dependendo do local, posso deixar até nos 90, se tiver mais reta.
Ah, galera, desculpa aí pela qualidade da imagem, porque captura, depois que captura aqui no Android, no GT King Pro, perde muita qualidade. Quando envia para o YouTube, depois da edição, perde mais ainda. Vocês viram aí, tava chegando a quase 100, tava em 99. Vou dar uma maneirada porque tá nas curvas, é meio perigoso. Agora eu vou acelerar porque ali na frente parece que tem uma ladeira, né? Eu tô achando que é uma subida. A subida que eu não consegui subir não era essa não, hein? Aí se eu conseguir subir essa, outra também é possível. Mas eu acho que não vai ter outra ladeira nessa rota. Eu lembro que mesmo com o caminhão fraco, eu desci até um pouco rápido. Tava mais ou menos uns 90 por hora. Mas quando chegou na ladeira, aí perdeu força. Para explicar melhor, galera, eu desci uma ladeira e depois em seguida tem que subir a outra. Mas não deu. Olha a velocidade. Travei a velocidade de cruzeiro em 142. Aqui é uma reta, né? Então vou deixar ele ir. Mas parece que tá meio subindo, né? Tá diminuindo um pouquinho. Ali na frente já vi que tem curva, né? Vou logo diminuir, senão. Depois da última atualização, agora tem vários cantos para você dormir, ó. Galera, esse jogo tem uns bugs muito estranhos e principalmente quando você tá jogando o jogo, acontece de fechar sozinho, ou se você sai do jogo, quando volta, precisa dormir e o combustível tá baixo.
Galera, eu vou dar um corte no vídeo, porque tá passando um carro anunciando o falecimento de uma pessoa e vai ser o barulho no vídeo, ok? É, galera, com certeza não é a mesma rota que eu tinha feito na outra vez, né? Mas deu para fazer o teste naquela outra ladeira que também era bem grande e consegui subir, então seria possível subir a outra também. Cadê o mapa? Cadê o mapa? Cheguei no fim do mundo. Mas dessa vez, ó, cadê o mapa? Nem carregou. E agora? E cadê essa ladeira? Não chega mais não? Quero ver se meu caminhão agora sobe. Vou passar nessa curva a 120 por hora. Eu não sabia que era. Eu não sabia que ia vir para essa pista estreita. Já aconteceu de eu virar o caminhão e ter que pedir o guincho. Galera, eu achei esse jogo assim, até o momento ele tá um pouco repetitivo. Mas se você procurar algumas cargas diferentes, às vezes você vai para uma cidade que você não tinha ido antes. Mas ainda é um pouco repetitivo sim. Claro que mostra o destino, qual cidade que é. Só que por ser um jogo, digamos assim, baseado no, na Europa, né? Vamos dizer assim, a gente não conhece a cidade, pelo menos eu. Então não faço ideia de qual cidade que é, entendeu? Fica meio complicado. Não lembro se já fui ou se não. Galera, tem que ter nervo para controlar nessa curvazinha estreita aqui, hein? E com essa carga pesada complica mais ainda. Galera, hoje eu estava jogando e vi uma carga muito grande mesmo, que eu já vi até passando aqui próximo da minha cidade uma vez, levando uma hélice daqueles negócios de gerar energia, né, com vento, esqueci o nome. E tinha que ter o nível 90, eu tô no nível 21, se eu não me engano, então não tenho como nem tão cedo pegar uma carga daquela. Ah, galera, detalhe, aqui no jogo não era uma hélice igual eu vi aqui, de verdade, ok? Só tô me baseando pelo tamanho da carga, que é tipo quase o dobro de uma carga dessa que eu tô levando. Já estou chegando no local de descarregar, né? Entregar a carga. E eu acho que a rota foi diferente, não passei pela ladeira. Galera, acho que a rota foi diferente, né? Não teve a ladeira que eu fiquei na outra vez sem conseguir subir.
É, passei no sinal vermelho, né? Os carros do tráfego passam porque eu não passo. Hora de estacionar, hein? Bom, galera, tô editando o vídeo. Demorei um tempão para conseguir encaixar essa carga. Aqui vocês veem que não tem espaço para manobrar. Então vou ter que dar um corte no vídeo para adiantar, ok? Não deu para frear, o peso tá demais. Ó, o pneu como tá um pouquinho baixo com o peso, ó. Acho que agora vai. É, galera, é isso aí. Demorei, mas consegui. É isso, galera. Até um próximo vídeo. Valeu. Infelizmente não tinha a ladeira que eu estava pensando que eu não consegui subir na outra vez, ok? Então é isso. Até um próximo vídeo. Valeu.